ti ne može orientirati. Pica.
Tá certo, tá certo.
Bora. Aqui na esquerda.
Bora, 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 bora
Vai! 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 V
Vai, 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 vai.
Hoje pode ir à frente de laranja porque eu lembrei. Saiu ali. Só faltam 5 minutos, bora lá, pá! Fica lá, fica lá.
Agora,
muito mais rápido. Vai para o lado. Vai jogar, bora. Bora! Já perdi bastante. Não deixa virar, não deixa virar. Bora aqui! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vamos fazer! Vamos!